Bom, Gabriel, eu vou te pedir um negócio com, assim, eu tenho certeza que você não vai poder negar. Medo. O que, que você acha? Já ouvi isso antes. Ô, Diogo, vou pedir pra ele, tá? Pede aí. Vou pedir com jeitinho, será que... A gente pede com jeitinho, pedindo, né? Quem com sabe? Jeitinho, obviamente. É. Cara, educado. Então, Gabriel, eu sei que você já fez isso muitas vezes, assim, mas será que você pode cantar pra gente? Na hora. Vamos lá? Só isso, senhora. Mas ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa pirula aí. Espera aí, você não paga as minhas contas, já não é na sua. Mas ela faz umas paradas do que eu não faço com você. Vai, Nike! Vamos lá. Adorei. Agora não esqueço mais a música, né? Agora eu vou pros comerciais, já volto que eu vou cantar essa música até o ano que vem. E depois... vamos contar um segredo do Gabriel? Vamos. Depois dos comerciais, eu vou e volto. Voltamos a apresentar a entrevista que o cantor Gabriel Diniz concedeu ao programa Luciana by Night. Gabriel Diniz... Eu vou falar, eu adorei essa música, porque apesar de não ter maravilha comigo, eu encontrei ela no Tinder, mas ela faz umas paradas, né? Faz as paradas. As paradas que você não faz com a outra. Jenny. Jennifer, é tudo de bom. Ah, é o seguinte, agora eu vou fazer uma... Vamos fazer aquela brincadeira com ele rapidinho, que ele tem que responder muito rápido pra pegar ele assim. Vamos lá. Tirar ele da... Né, vamos lá. Vou fazer umas perguntas, você tem que responder rápido, assim. Tá. Tá bom? Tá bom. Sem pensar. Qual o apelido que te deram na escola quando e você odiava? Não tinha. Que eu botava apelido nos outros. Ele que fazia o bullying, que maldade. Porque ele tinha bullying. Esse nome chique não tinha, né? Não, era brincadeira. Uma coisa que você faz sozinho quando ninguém está olhando? Número 2, né? Eu prefiro que ninguém olhe, né? Ninguém merece. Uma celebridade que você já teve um sonho erótico? Por favor, passa essa, eu vou falar boa noite e tchau. Boa noite, Gabriel Diniz!